Fala pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar sabendo a numeração e meio do seu Samsung A12, beleza pessoal? Geralmente pessoal, essa numeração e meio serve para identificar o seu celular. Essa numeração foi feita com o intuito de, basicamente, o celular tem uma numeração como se fosse um código de barras, como se fosse um CPF mesmo. É uma numeração única que tem para identificar cada celular e evitar. Isso é uma forma de estar evitando que possa acontecer possíveis fraudes, né? Porque ele tem essa numeração justamente para que cada celular seja único. Então, eu vou mostrar para vocês, pessoal, onde fica. A gente vai vir em configurações. A gente vai vir aqui no ícone config. Vamos vir aqui em sobre o telefone. Pessoal, eu vou tapar essas informações da numeração e-mail porque, como eu falei para vocês, é uma numeração única que tem em cada aparelho e ela é tão importante quanto, por exemplo, o número IP do seu telefone. Isso pode dar acesso a coisas relacionadas a hackeamento do celular, coisas do tipo. Então é sempre bom para sua própria segurança você evitar estar tá compartilhando esse tipo de numeração, beleza, pessoal? Então, eu vou tapar aqui com a caixinha aqui do Samsung mesmo. Eu vou clicar aqui em sobre o telefone. E logo de cara ele me mostra, pessoal, ó. Vocês podem ver, ó, ele tem e-mail 1 e e-mail 2. Seu celular pode ter um e-mail só ou pode ter dois. No caso, esse aqui tem dois porque eu já coloquei um chip, então ele possivelmente o segundo e-mail é que a operadora pega esse e-mail para ela estar tá fazendo tipos de coisas relacionadas a colocar crédito, a tá verificando o seu número, se ele tem alguma pendência ou não. Isso é um protocolo também que as operadoras têm e elas precisam da numeração e-mail. Como elas não pegam diretamente o e-mail do seu telefone, elas criam meio que um e-mail secundário. Mas aqui você pode ver, eu vou mostrar aqui um pouquinho. E-mail slot 1 e 2. No caso, é o slot do celular 1 e do chip 2. E aí você vai ver, pessoal, que vai ter. Deixa eu ver aqui. Ué, cadê? Ah tá, tá um pouco mais distante. Tem uma numeração aqui que ela vai seguindo. Eu não sei ao certo quantos dígitos são, mas você pega essa numeração e verifica, pessoal, se o seu telefone tem alguma pendência, alguma coisa do tipo, ou não, né? Então é importante, como eu falei para vocês não compartilharem esse tipo de informação, mas que é sempre bom você ter ela guardada por um caso de, por exemplo, o seu celular for roubado, você pode estar bloqueando boa parte das configurações do seu telefone, como por exemplo, o celular parar de fazer chamadas porque ele bloqueia isso. Eles têm alguns casos que ele até bloqueia o acesso à internet, as atualizações do sistema, ou seja, o celular vai ficar praticamente não usável, ele vai ficar inutilizável. Era essa a palavra que eu estava procurando. Então é interessante você estar guardando essa numeração e-mail, pessoal. E é bom você verificar também. No caso, se, por exemplo, não era seu chip, era o chip de outra pessoa, você vê se ele tá certinho ou se ele tem alguma pendência. É bom você sempre estar verificando e guardando essa informação. Beleza, pessoal? Então, basicamente o vídeo foi esse. Eu espero que eu tenha ajudado vocês com essa dica e até o próximo vídeo.